Esta é a parte 4 sobre os torcedores famosos do Corinthians. Vamos conhecer mais 40 loucos do bando. Corinthians campeão mundial. Foi a melhor manchete que eu já noticiei, declara Aline Milege. A paixão alvinegra de Ana Castela. A bandeira do Corinthians lá em casa. Hoje em dia, onde tem a bandeira do Corinthians na mala? Hoje a bandeira faz parte do show. E assim o hino do Corinthians passou a tocar em shows em todo o Brasil. O autor Carlos Lombardi afirma que não existe torcida igual à do Timão. A modelo internacional Carol Franceschini comemora título do Corinthians pelo Twitter. O ator Cássio Reis é fã de Ronaldo e do craque Neto. Derico e o hino do Corinthians. Sucesso do YouTube, o primo pobre Eduardo Feldberg fica feliz da vida na Arena de Itaquera. O próprio pai revelou: Felipe Andreoli é muito corintiano. A atriz Fernanda de Freitas confidencia que sua torcida reside no Parque São Jorge. Gabriel Braga Nunes passou a adolescência no Pacaembu, onde ia direto assistir aos jogos do Timão. Gabriela Duarte e o orgulho em torcer para o Corinthians. Mundialmente famosa, a modelo Grace Carvalho vibra e sofre com o time alvinegro. Gustavo Mioto divide com Ana Castela a paixão pelo sertanejo e pelo Corinthians. O jornalista Heraldo Pereira assistiu in loco ao título mundial de 2012 em terras japonesas. Iberê Tenório comanda o Manual do Mundo e está sempre de olho no Coringão. Diretamente do maior podcast do YouTube, Igão Underground é figurinha carimbada nas arquibancadas. Joyce Ribeiro comemorou muito pelas redes sociais o Brasileirão de 2017. A tetracampeã mundial de skate Karen Jones posa estilosa em frente à Arena Corinthians. A empresária Luiza Trajano demonstrou alegria em patrocinar o Clube do Coração. Corintiano, maloqueiro e sofredor, Mano é uma das estrelas do Estádio 97. Marcelinho Huertas é fanático pelo Timão e não perde um jogo do time. O professor Márcio Atala faz exercícios de olho no jogo do Corinthians. O ator Marcos Pasquim também é apaixonado pelo time do povo. Obrigada por tudo, Dr. Sócrates. Foi o registro emotivo da competente Marília Ruiz. MC Hollywood fica radiante ao encontrar o craque Neto. Se você está curtindo este conteúdo, não se esqueça de assistir também aos outros vídeos sobre os famosos do Corinthians. MC Livinho avisa que o Corinthians vem forte este ano. Natalie Gendra hoje mora na Inglaterra, mas sempre leva o Timão no coração. O calejado ator Odilon Wagner confessa que já fez loucuras para assistir ao Corinthians. O narrador Paulo Andrade foi até mesmo jogador nas categorias de base do clube.
O veterano das ondas, Picuruta Salazar, também apoia o Alvinegro da capital paulista. Raquel Scheherazade parabeniza o Corinthians. São 105 anos de história, são 105 anos de glórias e são 105 anos de vitórias. E vem muito mais por aí, hein? Parabéns, Corinthians. Beijo. Timão. Salve o Corinthians, o campeão dos campeões. Canta feliz o humorista Renato Tortorelli. Rodrigo Hoje confirma a grande presença corintiana no mundo do rap. A voz da ciência contra o negacionismo. O corintiano Sérgio Sacani se emociona no encontro com o ídolo Ronaldo. Se você está gostando desse conteúdo, já se inscreva no canal. O medalhista olímpico Thiago Pereira já representou o time do coração nas piscinas pelo mundo. Passe, recolhe para o time do Corinthians, vai lançar o chute para a grande área, abre o passo, foi a mão.